aí, Matheus. Mandaram o seu dourado embora. Ele tá com. E até uma camisa pai e filho. Sabe aquela camisa que é igualzinha do pai? Os pais querem colocar nos filhos? Tem aqui também, tá? Você não precisa mandar fazer, já tem pra você aproveitar com a gente. O dia do irmão é aqui, tá? Senhores, peço a atenção de vocês. Estou passando por aqui, meus irmãos, fazendo um apelo. Eu sou um pai de família, sou com um acidente grave. Eu caí dentro de uma partilha de braços. E estou passando por aqui, meus irmãos, pedindo uma ajuda. Porém, deixa que eu tenha mereço um escravo nessa merda. Paracetamol 8,99 de Pironi Gota, Sapachou 4,99, a mais barata do Brasil. E aí, pega essa, vai, pega essa, vai. O meu plano é você, e você não sabe o. Olha, a senhora falou que levou duas com mais não pescar, tá vendo, gente? É isso aí, que ó, pra pescar, pro pedal, pra academia, pra malhar. É isso aí, pra jogar um futebolzinho, né? A partir da manhã, a gente aposta esporte, manga longa, 9,99. Aí ele acaba assim, o que é isso aqui, rapaz? Dá 2 mil. boca. Uma linha de acessórios com preços incríveis para você. Ou para aquele momento que necessita próximo à Via Lacerda Sobrinho. E a Uzi Jeans fica ali, na João Pessoa, esquina com Lacerda Sobrinho. Duas lojas aqui do Rio. Pra você que quer economizar, vem pra cá, vem pra lá. É a minha bolsa, né? Bom, rapaz. Isso aí é o pouco dela, cara. Conferir essa informação importante. Você sabia que a Gold Embalagens é a loja parceira de vários comerciantes? Isso mesmo. Temos sempre variedade, qualidade e com o preço para também você ter propriedade de saúde, pizzaria, relacionamento, assembleia e